As estrelas são tudo o que partilhamos, meu reino. Mas elas bastam. Diante de nós está o deus que ousou devorar Osíris. Amante dos ladrões, frio e cruel. Grande Sobek, protetor do Nilo, de Ra, de Horus. Todos os grandes deuses o confrontam. Eu o sirvo, embora não confie em você. Tudo é moral em seu reino, pois a verdade é algo que você ignora. Tendo devorado bebês e sacrificado tudo por caos e loucura, você copula com as ondas do Nilo e reina sobre todos os deuses. E eu vou matá-lo se for preciso. Oh.
As estrelas são tudo o que partilhamos, Remo. A Anka me dá uma visão do seu mundo, meu filho. Ela é levada pelo Nilo e pelas águas do Mar dos Juncos, para além da Foz dos Desfiladeiros e pela Eternidade. A Anka é carregada por Sheshat, deusa da escrita. A grande esposa e filha de Thoth. Ela nos lembra que aquilo que não é registrado simplesmente não existe. A senhora da Casa dos Livros a segura para o alto e supervisiona o mais importante dos pergaminhos. Eu guardo Ankh-Tihá, Horus e o céu. Ela me lembra de que somos sempre um. Sheshat esticou a corda e ajudou a lançar os grandes alicerces da nossa Anka. O símbolo é queimado com os crânios dos falcões em nossos telhados. E incrustado em pedra sobre meu coração.